Fala, galerinha! Está no ar mais um programa do Território Tupiniquim. Se na semana passada a gente teve pouca luta, no programa de hoje estamos recheados de nocaute com a 7ª edição do Upper Fight e a Copa Tigre Dourado de Muay Thai, que aconteceram no último sábado em Teófilo Otoni. Antes de começarmos o programa, dê um like no vídeo, que é muito importante pra gente, e se inscreva no canal também. Então, sem mais delongas, vamos para a luta principal da Copa Tigre Dourado de Muay Thai entre Rafael e Daniel. Da 7ª edição do Upper Fight foi recheado de nocautes e finalizações. Das 6 lutas do evento, nenhuma terminou por pontos. E na terceira luta do evento, com apenas 19 segundos, Jonathan Dantas deixou o estreante Gilmar Faria sem som e sem imagem. Com o nocaute, Jonathan soma a terceira vitória na carreira. E na sequência, Paulo Roberto e Marilton Carcará fizeram a quarta luta de MMA da noite. Aos 3 minutos do primeiro round, Paulo conseguiu a finalização, obrigando Marilton a dar os famosos 3 tapinhas, desistindo da luta. Com a vitória, Paulo manteve a invencibilidade e o terceiro triunfo. No co-main event do Upper Fight 7, quem piscou perdeu. No combate entre os estreantes Emerson Espartano e Carlos Ferreira, foi o gigante Carlos, com 1,96m de altura, que saiu com a vitória. Com apenas 30 segundos de luta, Carlos venceu de forma avassaladora. E na luta principal da noite, valendo cinturão até 66kg do Upper Fight, Alexander Querubim venceu por finalização Nathan Leite ainda no primeiro round do combate. Nathan Leite.
agradecer a Deus pela vitória, né? E falar para vocês aí que o cinturão tá aí no meu peito, que vamos defender em novembro agora, né? Nesse ano ainda, né? Na categoria 66. Tô com possibilidade de lutar no Upper Fight também, na categoria de 70 quilos, né? Que vai ser setembro, com a nova disputa de cinturão. Agradeço pela oportunidade. E é isso aí, galera. Tamo junto. Família Nova União, treinar sempre forte. E a vitória é nossa, em nome do servidor. E agora nós vamos falar da 10ª edição do Champions Fight TF Team, um dos eventos mais tradicionais da capital mineira, que será realizado dia 11 de maio em Belo Horizonte. E você não pode deixar de seguir o Instagram do Território Tupiniquim e curtir a nossa página no Facebook. Aí você fica por dentro sobre tudo o que está acontecendo no evento, todos os combates confirmados e as novidades. E agora vamos para o card profissional de MMA. Em outros combates, Erickson Benjamin Lequim encara o caçador da Team Maori, Romário Silva. Ambos vêm de derrota e o combate tem tudo para ser emocionante. Em nosso Instagram, o público está apostando na vitória do Romário, que ficou com 58% dos votos na enquete. Aqui, galera, quem está falando é o Romário Silva, o caçador. Fui convidado para estar lutando no evento Champions Fight, dia 11 de maio. Aí. E eu vou entrar no campeonato para ser campeão. Vou chegar lá e vou nocautear qualquer um nessa categoria. Vou passar por cima. E tô treinando bastante, mais focado que nunca, hein? Lequim vai ser minha primeira vítima. Dia 11, me esperem. Fala, galera. Sou Erickson Lequim, atleta da BH Rhinos. Vou estar lutando dia 11 de maio aí na categoria até 61 quilos contra o Romarinho, moleque duro. Espero que ele esteja preparado, assim como eu, fazer uma grande luta aí. Conto com a torcida de todos. Agradecer a todo mundo que vem me ajudando aí nesse camp aí. Galera da BH Rhinos. Todo mundo do MMA, agradecer ao professor Tite aí, agradecer todo mundo da Pedro Novaes Muay Thai, preparador físico Bruno Formiga, galera do Joel, boxe da Guarda, professor Pedro aí, clube de boxe, agradecer todo mundo da VF Reis, agradecer todo mundo do Jiu-Jitsu aí, Caio Gregório, beleza? Agradecer o pessoal da minha família, Benjamin Faitin, espero fazer uma grande luta aí, conto com a presença de todos no evento aí. E na luta principal da noite, o campeão Deberson De Prince coloca o cinturão até 66 quilos em jogo contra Alan The Tiger Alves. Deberson conquistou o cinturão dos Champions após vencer Yuri Samurai por nocaute técnico no terceiro round do Champions Fight 8 no ano passado. E o desafiante tem a chance de reencontrar o caminho da vitória contra Prince, já que vem de 3 derrotas consecutivas. Sua última vitória foi no Chotô Brasil 78 em 2017. No Instagram do Território, Deberson De Prince é o favorito para ficar com o cinturão. É o queridinho do público. Com 73% dos votos, o Deberson vai levar o cinturão para casa, segundo a enquete do Território do Piniquim. E para você, quem vai levar o cinturão? Deberson De Prince ou Alan The Tiger? Deixa aqui nos comentários pra gente saber a sua opinião. E dia 11 de maio em Beverly Hills nós vamos ficar sabendo quem será o campeão do Champions Fight. Então, galera, tô aí passando aí pra deixar um recado aí que dia 11 de maio vou estar fazendo a defesa do meu cinturão do Champions Fight. E quero dar um recado pro Alan lá que vai ser uma guerra lá dentro do octógono e eu vou sair com a vitória. Os! E no dia 18 de maio, Belo Horizonte recebe o maior aulão de boxe do Brasil. A segunda edição do Box para Todos será realizado na Praça da Pampulha, em Belo Horizonte. Agora nós vamos ver o recado do Pedroca, um dos organizadores do evento. Pô, galera, o Box para Todos é um projeto que começou pequeno, né? Com o meu mestre Joel Lage, que é o mentor da Velha Guarda, né? A gente sabe que é uma das maiores equipes, se não for a maior equipe de boxe em Minas Gerais, onde a gente reunia os professores e amigos para fazer um treino em praça pública. Em 2017, a gente conseguiu colocar 350 pessoas. Na época, a nossa equipe tinha cerca de 20, 25 professores formados. E reuniu a galera, os alunos dos professores foram, e aquilo ali virou um encontro que ficou marcado. Em 2018 a gente conseguiu bater o recorde nacional e colocamos 550 pessoas treinando boxe em praça pública. Eu nunca vi nada parecido, pelo menos não no Brasil, e assim, pra gente foi uma honra muito grande ter reconhecimento
de grandes craques do boxe aí, tanto treinador quanto atleta, que reconheceram o nosso trabalho. Enfim, esse ano a gente está com a ambição de conseguir bater o recorde de 550 pessoas. E estamos trazendo novidade aí, vamos trazer novos professores, vamos convidar pessoas de outras modalidades para conhecer. E o Boxe para Todos é um projeto que vem para mostrar o boxe para o Brasil e para o mundo, né? Popularizar o boxe, os benefícios, não só como atividades físicas, mas benefício social, benefício em qualidade de vida. Ele ajuda na depressão, emagrecimento, enfim, o boxe ele tem inúmeros benefícios, né? E o nosso papel aí com o Boxe para Todos é mostrar isso para todas as pessoas que ainda não conhecem esse trabalho. Então, galera, o maior treino aberto de boxe do Brasil, Boxe para Todos, junto com o Boxe Velha Guarda, vai ser dia 18 de maio na nova Praça da Pampulha, a Praça da Flame. O encontro é às 8h30, treino totalmente gratuito, é só chegar e ajudar a gente a cumprir esse propósito, que é colocar 1000 pessoas treinando boxe em praça pública. Tamo junto aí. Chegamos ao final de mais um programa do Território Tupiniquim. Semana que vem estamos de volta com a cobertura do Campeonato Mineiro de Esportes de Contato realizado na cidade de Mariana. Todas as novidades da 7ª edição do One vs One, que será realizado em Teófilo Otoni. E eu já falei, mas é importante falar novamente. Dê um like no vídeo, se inscreva no canal do Território. Siga também a gente nas redes sociais, no Instagram e no Facebook. E semana que vem tem mais. Um abraço e até a próxima!